aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje é dia de eu falar aqui sobre um assunto muito esperado por vocês, que é o assunto da nova moto aqui do canal. A gente tem uma meta que a cada 1 milhão de inscritos, nós troca de moto, lança uma moto nova, e o canal tá chegando em 12 milhões de inscritos. Isso significa que a gente vai ter que trocar de moto. E rapaziada, eu tô com umas dúvidas na cabeça bem grande e eu acho que eu preciso falar com vocês antes de eu tomar qualquer decisão. E por isso eu vou estar trazendo hoje esse motovlog aqui raiz de XJ-tão, que vocês pedem demais, mano. Muitos de vocês pedem motovlog, motovlog, motovlog. E eu vou trazer em conjunto com esse assunto que é muito importante, porque eu tenho certeza que vocês vão querer ouvir o que eu tenho pra falar. Bom, vamos sair aqui de casa. Lembrando aí, ó, que tá saindo vídeo novo no canal todo dia, 12h30 e 18h. Então deixa aqui o sininho de notificação ativado pra você não perder nenhum vídeo que tá saindo aqui no canal, beleza? Bom, sem mais delongas, vamos pegar aqui o XJ-tão, vamos ligar o bicho e vamos acelerar. Vamos conversar aqui sobre a moto nova do canal. Bom, rapaziada, motovlog, pra falar de assunto de motovlog, né? Que é a moto nova do canal, mano. E eu queria muito falar desse assunto com vocês. Tava esperando muito já pra gravar esse vídeo, né? Falando sobre a nova moto do canal, porque tem uma meta aqui, né, mano? Essa meta maluca, que a cada 1 milhão de inscritos no canal, a gente lança uma moto nova, né? E minhas duas últimas motos foram a BMW S1000 e a BMW R1200. Infelizmente as motos foram, né, mano, pra comprar o Corvette, né? Que eu vendi as duas, mano, vendi as duas, tá ligado? Pra comprar o Corvette. E o que eu pensei aqui agora, mano, era o seguinte: a gente foi na loja e viu, né, a nova CB1000 2020. Top, mano, top, top, top. Só que aí eu parei e pensei, falei, mano, será que eu preciso mesmo comprar uma moto zero, uma moto daquele preço, tá ligado? Sendo que tem outras motos aí no rolê muito louca também. E foi aí que eu pensei, né, mano? Tipo, ah, sei lá. Porque tem a condição de comprar uma moto, todo mundo consegue gastando tudo, financiando e até explodir tudo. Não, mano, né? Tipo, eu pensei em outra moto com uns preços mais acessíveis, tá ligado? Porque não consegui ler nada ali. Porque, tipo assim, CB1000, mano, 64 mil, mano, 64 mil reais, tá ligado? É muito dinheiro, tio, muito dinheiro, mano, pra, né? Depois em 13 milhões de inscritos, aí comprar outra mais cara, aí nunca vai, deve acabar muito rápido, porque daí tem sei lá, tem a Ninja H2, mas, mano, e vai morrendo por aí, tá ligado? E eu queria experimentar outras motos, né? Porque eu já testei moto que é muito forte. Por exemplo, assim, a Z1000 era muito mais forte do que a BMW 1200, mano. A Z1000, tá ligado? Muito mais forte, não tem boca. Só que a Z1000 já era mais forte. Então, tipo assim, acho que não precisa necessariamente, mano, ter a moto mais forte do rolê. E sim a mais da hora, né, rapaziada? Encontrar a mais da hora. XJ-tão é uma que, né, que eu me identifiquei demais, que tanto que eu nunca nem consegui vender meu XJ. Aí, tá aqui comigo até hoje e eu amo essa moto. Eu pensei, tipo, na Tiger, por exemplo. Tiger 800, mano. Eu curti muito a R1200. Eu acho só que ela não corre igual uma moto naked, né, mano? Mas eu curti demais. Então eu acho que Tiger 800, mano, pra mim seria uma moto legal. Ou então a Tiger 1200. E de repente até uma F800, né, mano? Que igual eu falei, eu acho que seria mais da hora a gente experimentar outros modelos de moto, mano. E não optar por, sei lá, um negócio muito caro assim, né, mano? Optar pela ostentação. E sim pela... um sonho aí de moto, de andar de moto, né? Sou fã de moto desde criança. Então minha intenção é mais conhecer mesmo várias motos, né, mano? Porque a vida é uma só e quero andar em todas que existem, tá ligado? Essa é verdade mesmo, né? Nunca aluguei moto, não dá pra alugar moto grande, vocês sabem que não dá. Tem uns aí que manda nos comentários aí que é alugado, mas manda alugar, não consegue alugar, né? Não tem XJ pra alugar, não tem Hornet pra alugar no Brasil, não. Eu sei lá, nem fora direito deve ter.
Corvette. Vai lá no aeroporto lá, tenta alugar um carro lá, ver se tem Corvette. Não passa do Onix lá, que tem uma Mercedes, não é nem a C250 igual essa, é a C180, é a mais cara da loja. Tá ligado? É foda, mano, é foda. Conquistar o sonho, rapaziada, é difícil. É difícil, mano. Os carros que eu aluguei, eu falei nos vídeos que era alugado, mas os meus, foi uma subida grande, né, mano? Eu tinha um sonho de ter um golzinho, consegui comprar um golzinho. Aí depois foi pro Audi. Aí depois foi pra Z4. Aí depois foi pro Audi de novo, mano. E agora o Corvette, mano. Esse foi nossos carros. E de moto, eu acho que se eu começar a falar aqui, não vai perder até a cabeça, né? Foi uma Today, primeira Today. Depois uma Fan 150, depois CB300, depois XJ6. E aí veio IT09, aí veio a Z1000, aí veio a BMW S1000, a BMW R1200, várias. O trânsitozinho aqui tá em tensão, né, mano? Mas você está conseguindo me entender, rapaziada? Aonde que eu tô querendo chegar, né, e falar aí com vocês? Vocês estão entendendo onde que eu tô querendo chegar? Tô querendo chegar nesse ponto. Que acho que vale mais curtir o espírito das motos aí, experimentar várias motos, do que só comprando moto cara, mano. Moto cara. Moto cara o quê, tio? Tem que comprar as motos que, né, que tá na pista aí. É, Tiger Zona, ó. Sei lá, um R1200 de novo. R1200 é louco, né, mano? Z1000 não mudou. Tem moto, né, mano, que eu quero, mas não, acho que não vai, né, mano? Que nem, por exemplo, se comprar um MT-010, mano, dá pra importar nos Estados Unidos, mas acho que, tipo, mano, vai sair uns 150 mil a moto, fazendo as contas aí, mais ou menos aí. Porque a moto dá 13 mil dólares lá. Daí você converte 13 mil dólares, que vai dar uns quase 50 mil. Aí você dobra, que parece que a taxa é 100%. E aí tem mais a taxa da empresa que faz todo bagulho doido lá pra dar certo. Então você pensa, vai ficar uma moto de 150 mil, mano. Você tá doido, filho. Pessoa que cai com uma moto dessa, tem que ir lá na China pra arrumar. Nossa senhora, eu esqueço que a XJ faz barulho, mano, e me empolgo. E dou umas aceleradas, e me empolgo, né? Me empolgo. Motovlogzão, o que vocês acham, hein, rapaziada? Mais vídeo assim também? É um vídeo mais simples, aí eu confesso que é um vídeo mais simples, né? Porque, mano, não tem edição, não tem muita edição, é mais boca louca, vai acelerando, mate macho, troca ideia com vocês. Às vezes, né, encontra alguma coisa na rua, lá em filme, lá em mostra. Mas motovlog é um bagulho doido. Roncão da XJ. Zica demais. E cena de doido. Aqui tem um cemitério, uma vez fui trollar uma menina, deixei ela aqui na porta. Na porta do cemitério. Ó, cemitério tá mais ajeitado, vou deixar outro. O que vocês acham? Pensou, mano? XJ, então XJ, mano, é da hora andar na XJ, hein, rapaziada? Da hora andar na XJ, mas eu quero conhecer outras motos, mano. Conhecer outras motos, de repente CB1000 também, a CB1000 mais antiga. Olha o cara da Kombi, deu uma fechadura na moto. Você é doido. CB1000 mais antiga, não sei. De Hornet, mano, eu não tenho muita vontade de ter, porque eu sei que é bem parecido com a XJ aí. E eu tô achando que eu vou acabar indo pra uma moto alta, mano. Tô pensando, mano. Porque uma moto alta, mano, ela serve pra você andar pra todo lado. E anda também. Diferente de uma carenada, né, mano? Tipo um R1 mesmo. R1 não dá pra andar pra tudo que é lado. Ó, falando isso, tem um ali. Vou passar aqui, ó. Uma motona ali, mano. Ó, nervosa, hein? Ali, ó. Olha lá, fi. Suzuki. Qual isso aí? Red 1000? É Red 1000, hein? Red 1000, o negócio corre, hein, mano? Red 1000 anda igual o BMW S1000. Bom, vamos fazer o seguinte? Vou deixando esse vídeo por aqui. Quero que vocês deixem nos comentários o que vocês acham, de qual moto vocês acham que dá pra ser no canal. E se vocês concordam com a minha escolha aí, né? De estar optando por uma moto diferente aí no, em aspectos do que procurar uma moto mais...
mais cara da loja, moto mais top, né, rapaziada? Bom, vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui! Man.